casa. Dica número 7, por favor, lembrem sempre da marca da lavadora de vocês e do modelo. O que mais acontece, quando a pessoa reclama que a máquina não está funcionando, eu falo, que marca que é? E não sei, eu não lembro, sabia? Tem uns 8 anos que eu tenho essa máquina, mas eu não lembro. Então, por favor, lembrem sempre a marca da lavadora. E todas as dicas que eu dei servem para todas as lavadoras que tem tampa em cima. Tá ok? Todas as marcas. Brastemp, Consul, Electrolux, Panasonic, GE, tá ok?